Olha, servidores do Tribunal Regional Eleitoral estão levando orientações para estudantes sobre a importância do voto consciente e tirando dúvidas sobre o processo eleitoral. Urna eletrônica em funcionamento. Eleição municipal batendo a porta e como ter um voto consciente. É a informação que o Tribunal Regional Eleitoral leva às escolas com o projeto Eleitor do Futuro. Dentro dessas palestras, a gente sempre mostra aos futuros eleitores do nosso país que não só o ato de votar, mas ter consciência em quem votar. De forma voluntária, funcionários do TRE fazem palestras com explicações sobre cidadania e democracia. Nós, como fazemos parte da Justiça Eleitoral, sentimos assim na obrigação, né, de municiar essa juventude toda dessa ferramenta, mostrar o caminho. Para a escola que recebe a visita do projeto Eleitor do Futuro, ainda mais em um ano eleitoral, a receptividade é imediata. Só esse ano, essa é a 13ª instituição de ensino visitada pelo TRE. Eles podem propagar essa ideia do voto de conscientização, que é justamente uma arma que tem sido mal utilizada pelo nosso eleitorado. O projeto Eleitor do Futuro surgiu em 2004. Centenas de escolas já participaram dessa atividade de conscientização política. E a informação do voto consciente já foi levada a cerca de 20 mil estudantes. A Lara Duarte tem 17 anos. Já no próximo pleito, vai cumprir o dever dela de ir às urnas. A estudante conta que entende a importância em confiar um voto a um candidato. É uma coisa simples, sim. Apertar o botão é simples, mas é necessário procurar saber em quem. Então, a dificuldade não está em ir votar, em escolher quem vai te representar.